nisso aí o Piong, hein? <laughs> Mas não, ele não traiu. É, você tá, ah, tá, ligado, tá ligado? Não traiu. Eu não traiu. fiz um meme eu aqui. Eu sabia que o Pyong não tinha traído, Eu sabia. Meu... Falei pro amigo ele meu. Ele é bonzinho. Falei pro amigo meu que, trabalhar, que trabalha na... Na Record? Na, na Record. Falei, ó, oh, esse negócio que vocês botaram aí do Pyong comendo a pessoa, isso aí é, é bait de vocês. Eu tenho certeza que ele não pegou. E é verdade. Agora, o que, que ele tava fazendo debaixo do colchão com a mina? Eu não sei. Numa... Como é que ele chegou até ali? Mas que ele tá deitado debaixo do embredão, tava. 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 Mas a mina foi para o lado dele e ele. Só porque eu sou casado, que isso. Tirar um mais mas, mas ele tava lá. Agora, o que que fez ele se separar? Eu não sei, então, se o cara não traiu. Aí eu, eu falei isso na internet e as pessoas começaram a falar: Ah, brother, mas ele tava lá, deu entrada a mina. Então, assim. O que que é traição também? Eu falei: pô, traição é quando o cara come a é pessoa, né? Para mim é isso. Mais do que isso é só por exemplo. É subjetivo. Pô, a Virgínia chegou na tua casa uh -huh. e você está deitado debaixo do edredom com a mulher e ela está com a não sei, eu não estou falando que é o caso da Record lá uh -huh. que aconteceu. Calma com a mão no geral. Ela tá com a mão no Não, tá com a mão, não é nada, não deu nada. Não, tá com a mão é. tá com a mão já tá feio, né? Ah tá. Aí tem ser limite também, eu não posso dizer isso. É porque mas pouco... você está só deitado debaixo do cobertor. Com uma, uma mina? É, uma mina X. Por que, que eu ia estar com uma mina na minha casa? Você <laughs> está comparando ele? Deitado! Você está comparando não, eu e o ela... reality show? Mas Os caras ela... têm que dormir um do lado do outro, velho. Ah, tá, é verdade. Eu acho que é isso. Acho que foi não obrigado Não sei. Não sei. O pior que foi lá no Mais Que Oito Minutos foi legal pra caralho. Então eu, eu vou defender ele. Que a mina dele não foi lá no Mais Que Oito Minutos. Também não Entendi. convidei. Isso aí dificulta. Mas, mas eu, eu achei muito nada a ver o Pionho fazer isso no reality show. Ia ser muita doideira. Eu só achei louco que ele saiu de um e entrou em outro. Pra quê? Porque ele não aguenta. Eu não vou falar isso. <risos> <risos> Ai, que ele tem 14 advogados, ele avisou no Twitter, não posso falar. Eu, eu de tô... vou defender ele, porque os caras criaram uma ficção gigante em cima do moleque, o moleque não traiu. Traiu ou não traiu? O Cezinho ali não sabe a menor ideia que eu tô falando. Cezinho sabe porra né? Tem que perguntar pro João Kleber. João Kleber sabe quem traiu ou não traiu. Não traiu, não. Eu vi lá, ele oh, dizendo... Mas aí, a Record devia pagar mais por ele. Porque esse reality esse show, a galera cara... só abriu o olho por causa disso. Mas, mas a... A ilha. Quem quer mas, ver os caras não Mas ilha? a Record não falou que ele tinha traído. Só botou um pedaço da imagem. Não, botou traição, bambam, piongue e a mina na cama. <laughs> é, lá. realmente aí fica chato mesmo. Traição, mentiras, chifres e piongue lá... É. hipnotizando a mina, então, mas eu tava hoje lá com o Lucas Selfie, tava ao vivo com ele no programa dele. Ele falou assim: então você viu um Pyong lá? Ele falou: é. Então ele tava lá junto. Ele falou: 'É. <laughs> ele mandou um é. e o Lucas Selfie já foi nos 40 reality show, né? Mas lógico, eu, eu acho que foi. tem esses caras que é pra a, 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 a emissora, pensa, mano, reality show.' Aí vai, chama Pyong, Lucas Selfie, é tem uma galera é, já tem, que tem, tem essa o Domini, do Dinei. <laughs> Dinei, é chama o Dinei cara, é. chama não te chamaram nunca te chamaram eu duvido que fazenda chamaram. chamou vários anos seguido por que, que você não eu vai até hoje aqui ó tem até eu, eu guardei isso aqui eu não vai, fazenda, porque... vai para aí, eu mandei uma eu mandei um e-mail para eles ah, e eles e ficou Rafinha Bastos fazenda aqui ó Rafinha Bastos publica e-mail que recusa convite da fazenda Tá aqui, ó, tá o print do e-mail, tá aqui, ó. Eles me mandam perguntando. Uh, Sou produtor do Reality A Fazenda, você conhece o programa? Estamos querendo sondar, e aí um puta papo, e eu respondo. Obrigado pelo convite, mas eu não faria isso nem para salvar um membro da minha família de uma doença grave. Abraço, Rafinha. Respondi. Aí saiu Imagina matéria. Imagina a produção. Mano, a Rafinha respondeu. Aí é na hora que abre, caralho, que cuzão do cara. Nem precisava ser tão cuzão assim. Mas para eles foi ótimo que saiu matéria pra caralho da, da fazenda. Saiu sabia, em tudo né? que é lugar. Eu postei a minha resposta. Eu, Big, não ia, Big eu não Brother. Sabia. Mas tem um preço. O Mítico fala que tudo tem um preço. Tem, Big Brother. De nem jeito nenhum. Ah, o... 10 milhões de reais pra você ir. Não, não. Fazenda? Nem 10 milhões de reais. Fazenda. Nem 10 milhões. De reais. 20. Nem 20. 50. Mas nem 50. É, é verdade, você não gasta nem né? mais. Não tá tem porquê. Já, já tô com um dinheirinho aí. Mítico, 10 milhões pra você ir pra fazenda. O quê? Pra fazenda 1 um milhão e ia é tranquilo. Por menos você ia. Não. Sim. Você não ia pra fazenda por meio milhão. Se o cara ligasse agora pra você ir sem cachê, você ia. Não ia, velho, não. porque eu ia atrapalhar o meu serviço. Mas por meio milhão. Não. Um milhão eu ia. Porque não vai rolar, mas não, é, talvez. Eu acho que se o pode <laughs> para começasse a a cair, tá ligado? Ia te abandonar, começou velho. a cair eu, isso eu eu sou, já era. Eu sou substituível. Já senti Caiu, isso. Caiu, né? começou a cair já era.